Nós temos o evento dos jovens, que é o Som do Coração, dia 3 de dezembro. A igreja está convidada, eu não vou falar muito, eu vou cantar porque é o que vocês vão ouvir no dia. Então a gente fala mais cantando. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia.